E acima de tudo, preparar uma criança para a vida é prepará-la. É muito simples, é dar-lhe felicidade, é dar-lhe conforto, várias pequenas regras que lhe dão solidez. E dar conhecimento, porque elas estão sedentas de conhecimento. E isso, se não for a escola a dar, é o YouTube que dá, ou é o YouTuber que dá. E não tenho nada até contra isso, porque os YouTubers, curiosamente, têm alguma consciência, sabem o que é que estão a fazer. Pode ser uma estupidez, pode até não fazer-me sentido nenhum, mas eles têm um papel muito importante na educação. Eu lembro a minha filha estar preocupada com o artigo 13, porque o neto vai acabar. Eu disse, não, o neto não vai acabar. Mas há uma polémica relativamente ao artigo 13, que tem a ver com os direitos de autor, e é preciso regulamentar isso, e é preciso saber como é que as coisas vão ser feitas. Ah, ok, está bem. Mas, lá está a questão política. Ele existe. E eles têm interesse. A minha filha, com 9 anos, estava a discutir o artigo 13. Então, afinal, tem. Porque chegou no canal certo.